Sahaviryam karavavahai tejasvinavaditamastu mavidvishavahai om shanti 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 hari Namastê. Vamos falar agora do nascimento de Guru Brihaspati. Seu pai, Anjiras, o sábio Anjiras, estava dando aula para o seu filho, o Tatya, sobre o conhecimento védico. E nesse momento ele se sentiu um pouco desolado, porque por mais que seu filho, o Tatya, se esforçasse em ser um bom estudante, ele era meio devagar em seu aprendizado. E com isso, o sábio Anjiras desejou: nossa, como eu gostaria que eu tivesse um filho muitíssimo inteligente, com a velocidade da luz em seu pensamento. E nesse momento, Narayana, Narayana, o sábio Narada aparece e pergunta a Anjiras: e aí, meu caro, como vai o aprendizado do seu filho? Já está te ultrapassando em conhecimento e sabedoria? E nesse momento, Anjiras solta um suspiro e diz: bem que eu gostaria, meu sábio, mas de fato meu filho aprende devagar. Eu gostaria muito que eu tivesse um filho muito inteligente, mais inteligente do que qualquer um, que tivesse o pensamento na velocidade da luz. E Narada, com um sorriso no rosto, o homem de costume, fala para Anjiras: meu caro, esse filho será seu. Basta que você reverencie Agni Deva, que ele vai te propiciar esse filho. Na cultura védica isso é muito comum. A noção de que quando você reverencia uma deidade, a deidade está pronta para te atender. Se você reverencia ela com veracidade e sinceridade. E Anjiras aqui pergunta a Narada: mas Narada, por que Agni Deva? Ele fala: meu caro, você, quando Agni Deva estava irritado e queimando tudo e fugindo do mundo, no meio do caminho você parou diante dele e disse que você iria cumprir os seus desígnios, suas tarefas enquanto ele não estivesse fora. Desde então, Agni Deva espera com muito clamor por uma oportunidade de retribuir esse seu favor daquele momento. E assim sendo, Anjiras com a sua esposa Shraddha foram para a floresta fazer o ritual do Agni Karya, um ritual específico de homenagem a Agni Deva, onde, com muita reverência e muita sinceridade, eles performaram esse ritual. E ali Agni Deva apareceu perguntando a Anjiras: meu caro, qual é o seu desejo? Há muito tempo eu gostaria de te propiciar com alguma bênção. E a Anjiras fala: pai, eu gostaria de um filho com uma inteligência e sabedoria sem igual. Nesse pai aqui é de acordo com a ideia de um mais velho, um mais sábio, uma pessoa, um tratamento como reverência e não só como pai, digamos assim, sanguíneo. E com muita satisfação, Agni Deva concede a bênção de que Anjiras vá ter esse filho super inteligente. Depois de um tempo, Shraddha fica grávida e, no momento auspicioso correto, isso também é uma característica bem importante, o tempo tem a sua demanda na história e as coisas acontecem no tempo onde elas podem acontecer. Isso ao longo do tempo vai ficar mais claro também, o tempo onde o tempo pode acontecer. E aí, Anjiras, no momento do nascimento do seu filho, faz a cerimônia da nomeação e, junto
com os seus companheiros sábios, os Manasaputras, os filhos de Brahma, eles nomeiam o filho como Brihaspati. Esse nome, dado por Narada, como representante de Brahma, Vishnu e Shiva, além de ser uma benção pelo fato de ser nomeado por uma pessoa tão importante, Narada fala para Angiras que ele, além de ser um colosso na área do conhecimento, ele também vai ocupar um espaço privilegiado no panteão dos nove grahas, dos Navagrahas. E assim, não só abençoado pela presença de Narada, como também pela notícia de que seu filho vai se transformar em um Navagraha, Angiras começa a educação de Brihaspati a todo fervor. E para sua felicidade, Brihaspati se mostra um estudante excelente, com um aprendizado formidável que nem uma esponja, que ia absorvendo e ia fazendo comentários maravilhosos e ia antecipando os conhecimentos que iam ser colocados. Uma frase de Angiras é que um bom estudante é aquele que, antes da pergunta ser feita, já deve vir com a resposta. Ou seja, já deve estar pensando um pouco à frente do que está sendo dito e não só tentando entender o que está no presente naquele momento. E nesse momento, Indra recebe a visita de Narayana, Narayana. Narada, enquanto estava passando ali pelo palácio de Indra, Indra confessa a ele que estava numa situação de bastante preocupação, porque os devas, as deidades, ainda não tinham uma guiança apropriada de um guru para que pudesse dar prumo à vida deles. Na cultura védica, o papel do guru é fundamental no sentido de guiar a vida das pessoas. Por mais que eles sejam deidades, eles ainda assim precisam de um guia. E nesse momento, Narada fala: já sei a pessoa certa para você, fica tranquilo que essa pessoa já nasceu e ela está sendo plenamente preparada para assumir esse papel. O nome dele é Brihaspati e ele é filho do sábio Angiras. Então, nesse momento, Angiras e sua esposa Shraddha, com seu filho, recebem a visita de Indra e Narada.